simples quanto pensa. Cabe o que não cabe na dispensa. Cabe o meu amor. Cabe em três vidas inteiras. Cabe uma penteadeira. Cabe nós dois. Cabe até o meu amor. Esse é o último coração pra salvar. Olá, amigos da Goé, estamos aqui no bairro dos Pinheiros, num dos restaurantes que está se tornando um clássico da cidade, Cozinha Portuguesa. Estou do lado aqui de dois empreendedores que vieram lá do Ceará, um veio de Vajota e outro veio de Santa Quitéria, lá no interior do Ceará, vieram, passaram primeiro pelo Rio de Janeiro, depois vieram para São Paulo. Fizeram um trabalho realmente muito, muito importante e hoje pilotam um restaurante aqui no bairro dos Pinheiros que é um sucesso na cozinha portuguesa, que é o Tasca do Zé e da Maria. Zé Maria e Ernestino Gomes, estamos aqui no teu restaurante de vocês. Eu já conhecia, já tinha vindo várias vezes aqui, só que hoje aqui a gente vai bater um papo com vocês para vocês contarem um pouquinho da trajetória profissional de vocês. Zé Maria, obrigado por você ter recebido aqui a equipe da GoAir. Me conta aqui, primeira coisa que eu quero te perguntar, o nome, da onde é que saiu esse nome? Porque eu sei que tem o Austin Oliveto junto com o Fábio Meneghin, que criaram o logotipo e tal. Me conta o nome, da onde nasceu, como surgiu o nome? Primeiro eu agradeço, né, Roberto, aqui com essa revista maravilhosa, a GoAir. Essa história veio através do Dias Lopes, né? Também tem o Dias Lopes. Dias Lopes, grande crítico gastronômico. Grande crítico. O Dias descobriu que a gente estava montando o restaurante e ele me ligou. E falou assim, Zé, liga para o Austin Oliveto, para o Austin Oliveto dar o nome do restaurante, mas você tem que pôr Tasca, né? E você liga para ele... E para ele pôr o nome do restaurante, eu falei, pô, vou ligar pro Austin. Eu liguei, me atendeu muito bem, ele é um carinho especial.
E ele falou para mim: pô, Zé, coloca a tasca do Zé e da Maria. Puta, obrigado, que legal. Aí eu voltei a ligar de novo: pô, padrinho, Osto, o senhor poderia dar o meu logotipo? Ele falou assim: criar o logotipo. Criar o logotipo. O logotipo da casa. Da casa. Me ajuda aí. Me ajuda aí. Aí ele, logo a seguir, depois ele mandou, ele fez com o Fábio Meneghini, fez o logotipo e me mandou. Que ele conta a história, já escrevi alguns livros dele, que ele conta a nossa história, até ele fala que ele é meu padrinho, né? Nós somos afilhados dele. E ele conta a história que dos bigodinhos. Que ele fala que o bigode grande é do Zé e o pequeno é da Maria. Se você pegar alguns livros dele, está contando essa história. Ele está contando. Foi aí que nasceu, surgiu o nome e surgiu o logotipo e vocês aprovaram e colocaram. Ah, e realmente virou uma marca conhecida que é o Tasca do Zé e da Maria. Me fala uma coisa, você trabalhou muito tempo no Antiquário. Você veio, foi para o Rio de Janeiro, você e o Ernestino, tá? Vieram do Ceará, foram para o Rio de Janeiro, trabalharam em algumas casas conhecidas. Isso. E depois vieram para São Paulo e trabalhou muito tempo nesse ícone, que era a cozinha portuguesa, que era o Antiquários. Antiquários, para quem não conhece, era uma casa fantástica, uma casa que formou inúmeros profissionais, chefes de cozinha, maître, pessoas realmente fantásticas que saíram depois e montaram restaurantes e estão hoje no mercado muitíssimo bem. Me fala da tua passagem no Antiquários, Zé. Eu trabalhava num restaurante em São Conrado, que era um muito famoso, um espanhol, chamado El Pescador. El Pescador. Em São Conrado, e o seu Carlos Perico ia muito desse restaurante, e o seu Carlos Perico, aquele talento dele, gostava muito do meu trabalho. Falou: Zé, vou abrir agora um restaurante em São Paulo, eu quero que você vá trabalhar comigo. Falei: pô, Rio, minha família toda lá. Falei: mas eu vou, né? O sucesso do Antiquário do Rio era o número um. Então, vim para São Paulo, fiquei em São Paulo 21 anos. 20 anos trabalhando no Antiquário. No Antiquário aqui em São Paulo. Porque eu acredito que naquela época o Bittencourt, Carlos, veio também junto com você, vocês vieram na mesma época para São Paulo, Carlos Bittencourt e você, do sim, Rio? Sim, eu, Carlos Bittencourt, viemos, o Ernestino. O Ernestino também veio. Veio. E aí ficamos juntos, o Bittencourt saiu primeiro, né? Sim. Abriu o Bela Sintra, né? Maravilhoso, bom, maravilhoso restaurante. Maravilhoso, olha isso. E você ficou quanto tempo no Antiquários? 21 anos. O Antiquários é um ícone da cozinha portuguesa, que realmente recebia empresários, recebia celebridades. E foi ali que eu conheci o Faustão. Faustão não saía de lá. Faustão era habituê lá. Habituê. É, hoje falar do Antiquário, o Antiquário foi a escola dos restaurantes portugueses de São Paulo, né? Todos os restaurantes portugueses que você vai, tem algum pedacinho do Antiquário lá. Exatamente. Isso. Porque o pessoal da velha guarda, eu conheço um pouquinho da história gastronômica de São Paulo. Tinha dois restaurantes em São Paulo que tinham mais de 50 anos. Um era o Presidente, ficava no bairro do Brás, né? E o outro era o Bacalhau Vinho e Companhia. E é, né? Porque tá vivo, tá aí, maravilhoso, firme e forte. Que eram dois restaurantes que eram referências da cozinha portuguesa. Aí chegou o Antiquários. É. Aí chegou o Antiquários com uma nova proposta, com um novo layout. Mudou tudo da cozinha portuguesa em São Paulo. E o Zé Maria teve a felicidade de começar a carreira dele lá no Antiquários, aqui em São Paulo. Me fala uma coisa, Zé, você faz a parte do salão, você é o maître, você que faz a parte de recepção, faz as mesas. O Ernestino que cuida lá das delícias, do coração do restaurante, que é a cozinha. É exatamente essa aqui a dobradinha que funciona, essa química de vocês que realmente que é o segredo do sucesso de vocês. Eu, assim, até hoje, chega muitos clientes, não acham que eu sou o dono do restaurante. Ele pensa que eu sou o maître, recepciono o cliente, vou ter a mesa. E ele acha, assim, que eu sou o maître. Ele nem imagina. Quando fala que, pô, ele que é o dono, eu não acredito. Porque a gente, quando faz o que gosta, tem um carinho com o cliente. Então, para mim, hoje eu saio da minha casa, venho pensando, vou trabalhar com o meu tio. Como eu fosse trabalhar no Antiquário, a mesma coisa, vem com o mesmo carinho, atender meus clientes, uma atenção especial, e graças a Deus hoje é o nosso sucesso, é essa atenção minha no salão e a atenção especial do Ernestino cuidando lá da cozinha, para sair nada errado, não pode ter erro. Zé, me fala o prato que mais sai aqui, aquele mais pedido que o pessoal vem aqui, qual que é a locomotiva da casa aqui?
Hoje o sucesso, né, que já até brinco com as pessoas, que o sucesso nosso é o arroz de pato. Nós temos nós faz um arroz de pato um pouco diferente dos nossos amigos, que é o sucesso do restaurante. Hoje o cliente chega aqui e fala, ó, qual o melhor prato? Todos são maravilhosos, mas o que faz mais sucesso é o arroz de pato. Como assim? Você entra na internet e você vê que a gente está sempre em primeiro lugar, que o arroz de pato é o melhor de São Paulo. Mas o que, que tem de diferente? Eu adoro arroz de pato, gosto do arroz de pato. O que, que tem de especial esse arroz de pato que é tão elogiado e tão pedido aqui? Ah, nós temos... Qual que é o segredo? É, nós fazemos uma receita um pouquinho diferente do tradicional do Antiquários. Nós não usa azeitona, não usa paio. Se o cliente quer, lógico, a gente prepara com azeitona e paio. Mas usamos um arroz, que são os grãos portugueses, chamado carolino. Esse arroz, além do tempero, do preparo, que nosso segredo, esse arroz ajuda muito o prato ficar maravilhoso. O resultado final surpreende, o pessoal gosta. Surpreende e vê que é diferente dos outros. Que é diferente do que está sendo... Não que os outros não são bons, são maravilhosos, mas o nosso tem aquele toquinho especial, que é o que mais chama a atenção no paladar. De bacalhau, aqui na casa, quantos pratos de bacalhau que você tem aí? Ah, deve ter uns 15 pratos no 15 pratos uns 15 de bacalhau. Pratos de receitas de bacalhau. Mas assim, não é porque leva o nome do restaurante que é o bacalhau da Tasca. Sim. Que é um tradicional, aquele bem tradicional mesmo, que é a posta, a grelhada. Depois você vai no forno regado com cebola caramelizada, alho frito, vem com brócolis ao vapor, ovo cozido, umas batatas ao murro e um tomate, que é uma delícia, né? Me fala da tua experiência em Fátima, você disse que foi lá na Tia Alice. Opa. Né? Tia Alice é um restaurante fantástico, eu estive lá em Fátima para almoçar nesse restaurante, é uma dificuldade enorme você conseguir mesa para você almoçar no Tia Alice, lá em Portugal, que é no subsolo lá, né? Subsolo. É, você anda lá, eu fui almoçar na cozinha, estava lá com um casal de amigos, não tinha reserva nem nada, me apresentei como jornalista e tal, me colocaram na cozinha, Venertino, para mim conhecer as delícias do Tia Alice, realmente foi uma experiência inesquecível. Mas me fala da tua ligação com o Tia Alice, o que você trouxe de novidade lá para cá? Ah, puta, foi uma experiência especial, né? Assim, foi, eu nem tenho palavras para falar. Quando você chega naquele restaurante, que você entra, desce aquelas escadas, parece que você está no porão. Exato. E quando começa a chegar aquelas coisas maravilhosas que você vai começando a provar, um melhor que o outro, e foi uma hora dessa que veio um bacalhau, que é o bacalhau com natas, que ele Exato. Chama bacalhau Tia Alice. Exato. Falei, puta, esse bacalhau, meu sócio Ernestino, faz maravilhosamente, que é o bacalhau com natas, só que ele usa uns camarões grandes em cima, ele gratina. Falei, chega lá em São Paulo, vou botar lá o bacalhau Tio Zé. Vai ser o Tio Zé, né, Tia Alice? É o Tio Zé. E tá hoje no cardápio? Tá no cardápio, bacalhau Tio Zé. Mais ou menos seguindo a receita de lá. É o que lá é a bacalhau com natas. O bacalhau com natas é uma receita tradicional, né? Que eles usam com creme de leite fresco, bacalhau em lasca. E a gente, Joana Chin, já faz muito bem isso. E só não colocava a decoração, o camarão. E é isso que nós fizemos com essa decoração. E é um prato pedido? Muito pedido. Muito pedido, muito pessoal. Pedido. E é lindo o prato. Olha, que interessante. É lindo e saborosíssimo. As pessoas... Ele vai, né? Gratinado. Eu vou vir aqui e vou pedir esse prato. Olha, você vai gostar. Vou me lembrar lá do Tia Alice, do perrengue que eu passei lá, porque não tinha lugar para sentar, não tinha lugar para ficar ali. Fiquei ali esperando lá muito tempo, mas depois eu fui experimentar. Realmente é inesquecível, um prato fantástico. Maravilhoso. Zé, me falando um pouco de sonho, de trajetória profissional. Você esperava, quando você nasceu lá na cidade, Santa Quitéria? Santa Quitéria, que você estaria em São Paulo hoje com 52 anos? 52. 52 anos e tudo mais, hoje comandando aí, junto com o Ernestino, um restaurante de sucesso. Você tinha isso em mente? Você tinha esses objetivos? Ou você foi meio, deixa a vida me levar? Como é que foi? Você vai se criando com o tempo, né? Sonhos, né? A gente já imaginava que ia trabalhar em restaurante. E já fui trabalhar logo cedo num bom restaurante, que não é o Pescador, e depois vai para o Antiquário, que era uma escola maravilhosa, né? Que pena que foi embora, né? Porque Antiquário era a escola portuguesa do Brasil. E depois, com o tempo de trabalho, eu fui criando esse sonho de ter o meu próprio restaurante. E não falava para os clientes, alguns clientes, vamos abrir um restaurante com você, eu sou investidor. Mas chegou uma hora, eu falei, não, eu tenho condições de abrir meu restaurante sozinho.
Foi o Ernestino. Ernestino, vamos lá e vamos abrir sozinho, porque se a gente abrir sozinho, nós vamos vestir a camisa, fazer o que gosta e conquistar esse sucesso hoje, graças a Deus, né? Que não vamos parar também, já tivemos algumas propostas para sair, para abrir outros restaurantes, estamos esperando a hora e vamos ter outros, com certeza. Coware, eleita a maior grife editorial do Brasil com o melhor conteúdo de lifestyle e gastronomia para quem curte o lado bom da vida. Revista, portal, aplicativo e eventos com experiências exclusivas sobre moda, beleza, saúde, comportamento, gastronomia, turismo, automóveis, business, tecnologia, cultura e entretenimento. Acesse goware.com.br e nos siga nas redes sociais para descobrir uma nova Goware. Positiva como sempre, relevante como nunca. Qual que é a maior dificuldade? Hoje você como empresário, dono de restaurante, você estava no Antiquários como maître, comandando a casa e tudo mais. Hoje você como dono do negócio, você o Ernestino aqui comandando a casa e tudo. As maiores dificuldades do dia a dia, o que, que você vê que realmente para o dono do restaurante são aqueles perrengues que você tem que passar no dia a dia? É a mão de obra, são os impostos, é o custo Brasil, qual que é a avaliação hoje que você fala para realmente administrar um restaurante hoje? Para, assim, pro meu ponto de ver, o que eu vejo a maior dificuldade hoje são esses altos e baixos de preço. Você não pode mexer no preço. Se você mexe no preço, o cliente acha que está caro. Só que o cliente não sabe que um tomate tem dia que custa 5, tem dia que custa 30. Então, isso eu estou falando de tomate, mas em geral em tudo hoje. E no Brasil é assim. Tirando essa dificuldade, a outra é você manter a qualidade, que é muito difícil hoje, né? É muito difícil. Você chega o produto, a gente tem que olhar, se não tiver alta tem que devolver. Tem que comprar mais caro, vamos comprar, mas não pode perder a qualidade. Hoje, quantos quilos de bacalhau você consome por mês aqui no Tasca do Zé da Maria? Acho que em torno de 250 quilos, 300 quilos, né, Ernestino? Por mês. Mais ou menos. Dá mais? Chega a dar mais. Uns 400 quilos. Então, meia tonelada de bacalhau. 500 quilos de bacalhau por mês. E passa quantas pessoas por mês aqui no restaurante? Hoje nós temos, assim, uma média de 1.300 a 1.500 pessoas mês. E o perfil? Qual que é o perfil do frequentador hoje aqui do Tasca? Eu tenho até uma história bem interessante. Quando eu fui montar, e eu pensava em muito atender o público da região que trabalha em escritório. Ok. E depois eu vi que não atingiu isso. Atingimos patrão, os donos do escritório. Então hoje eu tenho uma frequência classe A de São Paulo. Empresários? Todos empresários, são políticos. Tem uma... Esse é o público que vem público, aqui, tanto para o almoço como para o jantar. Almoço e jantar. Foi uma surpresa para você? Para mim foi. Vocês miravam no lugar, falou... Acertou. E que bom que deu muito certo. Muito porque certo. Através dessa qualidade de comida que nós preparamos, e nós criamos cresceu muito nossa eventos fora. Nós fazemos muitos eventos fora. Isso é muito importante. Muito evento fora. Essa semana temos um já sábado, já tem outro. Então nós estamos com um número de eventos, cresceu muitos, que foi pra gente também foi muito bom. Me fala outra coisa, Zé Maria, você junto com o Ernestino, manda aqui uma mensagem para aquele sonhador, aquele aluno que está estudando gastronomia, que está lá no Senac e tudo mais, que tem aquele sonho de ter um restaurante, né? O que você acha que tem que ter para esse cidadão realmente? O que ele tem que ver? Me fala exatamente o que ele tem que ter para realmente ter sucesso nesse ano, que é muito difícil. Porque não é fácil, né? O pessoal está se divertindo, você está trabalhando. É, não tem sábado, domingo, não tem dia dos pais, não tem nada disso. Exatamente. Estamos aqui, né? Estamos aí, é o dia a dia. Dia a dia. Me fala aí para esse jovem sonhador que quer um dia ser dono de um restaurante. Sem dúvida. Eu indico muitas pessoas que querem ser dono de restaurante, a primeira coisa tem que ver se ele gosta do que faz. Porque hoje você ser dono de restaurante não é ser dono de restaurante, é você ter carinho, é você fazer, sair de casa feliz e acorda
pensando que aquilo é o que você gosta de fazer. Se você gosta disso, gosta de cuidar de restaurante, gosta de trabalhar com público, você está no caminho certo. Se você acha que aquilo é uma aventura, não vá, que é complicado. Não é fácil hoje trabalhar com restaurante. Me fala da tua adega. Você tem essa facilidade de comunicação e tudo mais. Você é um grande vendedor de vinho, que eu sei. Você é um grande vendedor de vinho. O pessoal vem aqui, come um bacalhau, você já toma um vinhozinho e tudo não mais. Não esqueça do meu levar meu vinho. Exatamente. Me fala da tua adega. O que, que você tem aí, as maravilhas que você tem aí na tua adega? Aí, hoje já? Eu tenho uns 250 rótulos de vinhos portugueses, né? Então eu foco muito no só português? Só português. 99% português. Português. E temos grandes vinhos, né? Temos Peramanca, que é maravilhoso, né? Quem não gosta, né? Sim, Peramanca. Tem o Quinta do Vale do Meão. Ótimo. Nós temos o Mochão 3 e 4, Criséia, o Pintas. Então, disso pra frente, né? Temos todos aí na nossa adega. Quem quiser vir conhecer aí, tomar um bom vinho, por favor, né? Você faz algum festival de cozinha portuguesa com dança, alguma coisa aqui ou não? Já pensou nisso? Ou em função do tamanho ser uma coisa bem aconchegante aqui, vocês nunca tiveram... Nós temos algumas ideias, assim, como temos alguns cozinheiros portugueses que já vieram aqui no Brasil, vieram prestigiar a gente aqui, e temos essa ideia, com certeza. Eu estou estudando para poder, logo, uma vez em três meses, fazer um festival de comidas portuguesas. Comidas portuguesas. Hoje o delivery tem um faturamento expressivo dentro da tua casa ou não? Hoje o nosso delivery diminuiu um pouco, porque todos os restaurantes abriram, estão funcionando, então eu acredito que não só eu, como todos diminuiu, mas continua o nosso delivery, continua muito bom. Esse bacalhau que você trabalha no dia a dia vem da onde? Esse bacalhau, normalmente o bacalhau é, né, a gente compra de uma importadora, que é uma, Brascote. Da Brascote. É o Gados Morrua? Sempre o Gados Morrua. Nunca, não pode ser outro, né? Sim. E bacalhau, o segredo do bacalhau, saber com quem gosta de bacalhau, o segredo dele é pôr na boca e não sumir. E esse é o segredo, o bom bacalhau. Os doces que vocês apresentam aí, tem algumas novidades dos doces? São aqueles doces típicos portugueses? Ou tem alguma coisa aí, algum doce aí que se sobressai? Alguma novidade que vocês lançaram no cardápio aí? Mas é um doce português mesmo. Mais os doces portugueses. Aproveitando essa viagem que eu tive lá em Portugal, eu cheguei lá, uma receita também que eu gostei muito lá, e eu falei, putz, eu tenho que levar isso aqui pra Tática, que é a baba de camelo. Baba de camelo, o que, que vem a ser a baba de camelo? A baba de camelo é um doce muito, como se diz, fácil de fazer e muito bom, que é você pega o leite condensado e cozinha durante 30 minutos na panela de pressão, como fosse um doce de leite. Sim. Aí você pega aquele quente e joga a clara de ovo e mexe. E você levanta aí, parece fica, né, uma coisa maravilhosa, maravilhosa. Tá no cardápio? Tá no cardápio, tá na nossa bandeja de sobremesas. Maravilha. Deixa uma mensagem aqui para os nossos amigos da Goé e faz um convite para eles virem aqui no restaurante Tasca do Zé da Maria para conhecer a casa e o trabalho de vocês e tudo mais, que é realmente admirável. Meus amigos que acompanham essa revista maravilhosa, Goé, olha que carinho. Venha visitar a gente. Vamos ficar muito felizes, vamos ter um carinho especial. Sejam sempre bem-vindos. Um abraço e obrigado. Amigos da Goé, estamos aqui finalizando esse bate-papo delicioso, tanto com o Zé como o Ernestino, que vocês vão poder conferir também os melhores momentos dessa entrevista no anuário que nós estamos preparando com os melhores da gastronomia em 2022. Agende-se, dia 31 de outubro, no Hotel Tivoli Mofarrege, uma grande festa para a entrega dos prêmios aos melhores da cidade em 2022. Vamos conferir, dia 31 de outubro, essa grande festa, e eles já estão convidados e vocês também vão poder conferir esse grande evento que esse ano vai ser transmitido via satélite pela TV Goé. Valeu, amigos. A gente se encontra pela cidade. Um abraço. Tchau. Coração não é tão simples quanto pensa. Cuidado que não cabe na dispensa. Cabe o meu amor. Cabe em três vidas.
vidas inteiras. Cabe uma penteadeira. Cabe nós dois. Cabe até o meu amor. Esse é o último coração pra salvar seu coração. Coração não é tão simples quanto pensa. Vida dispensa.